Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente, marcha! Bom, pensa que uma boa noite, minha gente. Pensa que você não ouviu direito. Se você não ouviu, eu vou falando. Porque nunca podia passar de forma despercebida nessa situação tão triste, tão vergonhoso, tão nojento que está a acontecer na Guiné-Bissau, que não filha, que não sobrinha, neta, porque assim eu não podia falar, filha de Fulossó. Guinenses, não pensa como se tem alguma coisa que não deve falar como iba lhe pena o benefício da dúvida, para não por dar algum elemento, ex ou outro, desse regime. Não pensa como e acaba lhe a pena. Você não ouviu direito, aquela? Se você não ouviu direito, você não só sinal. Porque o que é que aconteceu que é Baiudinha é não coré, que não falava, filha do Fulossó, e triste. E a Midoca está na obrigação aos mais do que nunca, porque contra Tcherninho, eu vou desculpando só para um bloco, um coisa ali, porque o Tcherninho contra Ibagra Vanyamame, Bamia Sanyamame, e mostra que outro se faceta que ninguém cá na espera. Para me poder chegar na filha de Fulossó. Minha mãe é uma mulher que se casa de 70 anos. Está bem só. Tcherninho liga um dia antes, onde aqui a ofendi, cobra mal. Tudo tipo de mal de mundo e acabei de chegar ao telefone. A mando do Marcissoco. A mim me são tornal, letra por letra. Sumanga atingiu e vai 5 viaturas com homens armados. O tá pensando amanhã é um meio terrorista de insegurança de Estado, braço direito e assassino de Omar Sissoko. É ameaça de amamento, todo tipo de ameaças. É acaba depois de uma hora e tal de coagimento. É no coagil na Kikau, é na pressional. É acabar fazer gravação de que é na mostrar. Tcherninho no papel suave, suma um santo, suma um bom samaritano, que. E a mim doca se bom não tem calaba, porque nunca assim naquela posição que minha mamãe estava aqui dentro, porque a mim com elas. Não sei se é formato de trabalho. A mim eles é cabalidos. Mas, minha irmãos, vamos por parte, juridicamente. Suponhamos, Fulossó e maior de idade. Fulossó irresponsável de si atos, de si atitudes. Portanto, todo crime que não vai para imputar Fulossó ou Gervásio ou fulano ABCD para bem, minha irmãos, crime e de quem cometeu, lá como não imputar ela. Crime e como eu me falou, boca por trespassa crime de um alguém ou outro alguém. Crime e intransmissível. Entende-se? Agora, vai sair um grupo de covardes. Vai sair um grupo de covardes. Através de uma ordem de execução, um mandante, que a nós tudo não se vê como é terrorista. Que a nós tudo não se vê como é ter ligações a organizações terroristas e ter ligações ao narcotráfico e ter ligações a branqueamento de capitais e ter ligações que prostituição masculina ainda por cima, Omar Sissoko e vergonha para uma nação chamada Guiné-Bissau, Omar Sissoko e vergonha para todos os combatentes da liberdade da pátria. Principalmente da Amílcar Lopes Cabral, que é fundador número um de não nacionalidade. Nunca é que o Omar Sissoko estava nele,
contra grandes homens e grandes mulheres, abdica de prazeres de sua juventude, para empenhar sua vida, que seja sangue para a liberdade da pátria. Como é que é possível, meus irmãos, para nós não olhar um alguém que todo o descaramento do mundo e tomou instituições judiciais, instituições estatais e politiza e na incentiva terrorismo nas redes sociais e na incentiva ódio nas redes sociais e na incentiva tribalismo nas redes sociais e não só, mesmo na saída da nossa sociedade. Guinense, me pensa com mais do que nunca. E chega o momento de não tentar ultrapassar não diferenças, não põe não som, não junta não mão, para não avançar para diante, para uma luta que é bem tornando cada vez mais perigoso do que não podia imaginar. Filha de Fulô só, e que a filha só de Fulô, e filha do mundo, e filha de tudo que pecador que tem amor no coração, que tem sentimento de amor e que respeita a Deus. Portanto, Fulô só, pai que pensa como ele só que pedia menino, porque é menino a osso e de nós tudo. Para que ninguém fala como desta água jamais beberei, porque esse que aconteceu com a mamãe, esse que aconteceu com Fulô só, esse que aconteceu com filha do Fulô só, esse que aconteceu com vários ativistas que espancaram, que torturaram, que prendiram, outros que mataram, esse é apenas a ponta de um iceberg. Uma criança de 16, 17 ou 18 anos, seja lá o que for, filho fêmea, sei, e vai para baixo com o cabelo, que toda dificuldade que tem na Guiné-Bissau, porque se viu um de que familiar sei que dinheiro, vai para baixo com o cabelo. Meninocinho estava raptado, que é pior, por uma viatura pertencente ao Ministério do Interior. Como é que Botchekande, que vai ter Meca e vai convertir, vai ser o Aladi, homem que está ração quantas vezes por dia, está permitido, crianças, está permitido, para violar uma criança de 16, 17, 18 anos, fêmea. Menino está no hospital, estado de saúde está de uma forma difícil próprio de entender. Criança que está em si próprio, nota punta. Afinal de contas, Tcharninho, que acabou me distribuída. Tcharninho, bobo, pensa como assim, só consta na poder ou ainda fica na poder eternamente. Um conselho só que me deu, Tcharninho. Busta por detrás desse sequestro, de rapto, Tcharninho. Busta por trás de tudo o que é que espancamento, tiros na casa da Guiné-Regala, por aí fora. Torturas, espancamentos, assassinatos, tudo. Tcharninho, bumati. Mas no cara pensava como, bunabim matiba, não me indiar que ser minha mamãe, de 70 anos de idade, para bem com homens armados a ponto de ameaçar de morte e tudo mais. Mas pior ainda, para o manda viola, para o manda suta, tortura. Criança, banhudinha, frágil, cheia de vida, cheia de amor, sensível, Tcharninho. Vou mandar tortura aqui menino, espanca aqui menino, para viola aqui menino. Não quer dizer que menino tem negócio e que sabe na papia ainda. Tem nas últimas horas e que sabe na papia. Que é que é menino que é fascino? Que é menino, é criança, que quer se bionar de violência, que quer se bionar de segurança de Estado? Minha irmãos, dá pior bom garoto a ficar traumatizado, ora que a coisa não aconteceu com o bom, ou ainda aconteceu com o filho, que maior de idade, que faria uma criancinha dessa, Tcharninho. Para mim é de quê, Tcharninho? Que boa acha como, só na base de força,
de sofrimento que não conseguia, como é chamado, se socorrer e reina durante 10 ou 15 ou 20 anos. Só uma coisa a falar. A criança tem que dar acompanhamento psicológico. Crianças, a mim pensa que uma fulação, um papel que fulação há poucos minutos antes de um conselho direto, me pediu, dá-lhe exemplo, um fato, fulou. Lembra que dia que Tcherninho na gravanha mamãe, se a gente está atento, a mim doca em calar. Um calango de turca que era papel, porque nunca assim naquela posição que a mamãe estava. Um fala, fulou, e caminho de covardia, e caminho de covardiça. Mas para minha filha, quieta. Que até ainda para não apanhar pé, que é que na baia, que é que não acontece, que é que não passa. Porque chantagem que a tem. Realmente, chantagem que a tem. Nem no cara permitiu. Mas que é que não a permiti e não a pedi para fulo só manter calma e quieta e para a gente fazer trabalho. Deus e garante. Deus e garante. É criança e não ultrapassa. É momento. Se calhar ainda vai ser o momento mais difícil na sua vida em termos psicológicos. Porque mais analfabetos, mais ignorantes, mais animais, e foi Dins que seta, ordem de Tcherninho, que mandaram para o Mar de Sogô, ordem de Tcherninho, para se eu tomo criança 17, fêmea, pode ver essa fotografia, frágil, sensível, uma criança amorosa, cheia de vida. O que é que aquilo tem a ver? O que é que fulo solta a papia? Me pensa como a guineenses, a os mais do que nunca. E chega o momento de não pôr Deus de parte. E chega o momento para nós tudo que crente em Deus, para não falar Deus, por dano para que é que não vim. Mas Tcherninho ir para bom borcal na chão, para o batilho na chão, Tcherninho, para o batilho na chão, vou marar o pé, toque teço na tornozelo, vou pôr o mão na costa, vou marar ele e de andar de barriga, vou pegar ele na testa e levantar a cabeça, vou custar de dogolar. Tcherninho tem que dogolado. Tcherninho tem que dogolado para se sentir duro de lâmina, duro de ferro. Para enquanto, no momento que ele é dogolado, daqui a poucos minutos, para ele olhar o rosto de tudo que mata, que manda matar, que manda espancar, que manda torturar, que manda pôr sofrimento na sede de suas famílias. Tcherninho e para executar. Tocar no filho, fêmea. De forma. Tocar no filho, fêmea. De forma. E triste. Luís Cabral por dar uma todo tipo de nome. Nino Vieira por dar uma todo tipo de nome. Malamba Caissanha Cumbaya lá, tudo diz por dar todo tipo de nome. Bem Henrique Rosa, presidente que passa na Guiné. Mas é isso que não está no dia se socorro na facinha, irmãos. É regime que aqui está na face. E perigoso, e triste, e penoso. Mas me se fala coisa e Lino Vieira até. E Lino Vieira até. Um contoma de um biasco, uma midoca que está compactuada com sangue. E Lino Vieira até me contou com uma midoca internacional que está compactuada que bandidasco. Nunca está compactua que sanguinários. E Lino Vieira até. A nós e grandes amigos, grandes irmãos, mas vou falar com uma, tudo quem que vai atacar se socorro. A boca não ataca. Então ele deve até tudo quem que se socorro está na ataca nesse momento, inclusive violação da criança ali, a boca também participa lá, Elírio. Ver até. Porque a boa própria Elírio ver até, para a formação que eu tenho, para a juventude que eu tenho na frente, para acabar a forma de Elírio ver até, para mim compactuar com um terrorista ou com um sanguinário, com um criminoso, suma um barco que é Tcherninho. E Lino Vieira até. Tem um provérbio por isso que está falando. Diz-me com quem tu andas,
e eu te direi quem tu és. Ilírio. Ngozi apontou aqui, pergunta que me fazia uma no telefone, há dias, Ilírio. Será que uma Bukete tem conhecimento de violação da criança? De rapto, de sequestro da criança? Para ver, Liga de Direitos Humanos de Guiné-Bissau, manifesta. Ilírio vier até. Que aquele membro do governo, de regime, que teve hombridade, ou teve mama de panida, para falar regime como basta, e justa, apenas sei. E demais, chineses, e demais. Sissoko está por detrás de tudo, e braço direito que está dando ordens, e fornecer dinheiro, e fornecer logística, e chamar Cherno Bari, mais conhecido vulgo Cherninho. É criança inocente e que tem culpa de que é que está fazendo. Ilírio, és o regime mais porco, mais mentiroso, mais nojento, mais sanguinário que aconteceu desde a história da independência da Guiné-Bissau, Ilírio. Portanto, a mim, como nome, Isar Ilírio vier até, e na continua, só o dia que o sei, fora de regime. Fora de regime, Ilírio. Há um jovem promissor, há um jovem capaz, há um jovem verdadeiro, que é que não faz só para abrir o currículo, para falar com a minha ministra atual das Finanças. E justa. Mas mais culpado é como um pai. Tu mais culpado. O único culpado também que não atribui. Tudo é acontecimentos que tem estado na consciência Guiné-Bissau. E chama Brema Camará. Baque Kuto, irresponsável máximo. Número um. Único responsável nesse preciso momento de tudo é atrocidades, violações de direitos humanos, assassinatos, prisões arbitrárias, rombo na cofre de Estado e chama Brema Camará. Brema Camará é Sissoko, é terrorista, é sanguinário, é pedófilo, é prostituto de Sissoko e projeto de Brema Camará. Onde é que Brema Camará olha Sissoko? Como é que criá-lo? Assim que tem que dar cabo dele para eliminá-lo. Porque não quer ser onde é que raiz está nele. Não quer ser. Mas Brema Camará, tudo mortos que tem estado na consciência de Guiné-Bissau, que passa na mão de Umar Sissoko. E o projeto, irmão. E o projeto, irmão. Tudo é espancamento, é envenenamento, é furtos, é desentendimento, é instabilidade na Guiné-Bissau. Tudo é falta de respeito que militares guineenses, principalmente balantas, militares guineenses, não sofriam a osso. É a humilhação que não militares sofrem. Responsável máximo, número um e único, chama Brema Camará. Baque Kuto. Baque Kuto é o filho que violaram. Baque Kuto é o filho que espancar. Baque Kuto é o filho que está num estado gravíssimo no Hospital Nacional Simão Menos, ou sei lá onde for, que não é preciso o momento e precisa de bom apoio, de bom suporte, Baque Kuto. Porque o projeto de boca fácil. Baque Kuto. Para que ninguém tenta tapar sol que peneira. Para que ninguém tenta tapar sol que peneira de sequestro, de violação. Minha irmã, como é que você? E agora vai para o bar. Já. Para que ninguém tenta minimizar é a situação ali. A 11 filha do fulo só. E minha filha também por mim, tchau, meias. É coisa por eu, tchau, não. Bona curicuritária do Marci Socó. E Lírio Vieira até tem coragem de falar na telefone com uma. Doca parata que se socou, não com um pouco se socou, mas se socou só para ficar ciente e não manda durante 10 anos na Guiné-Bissau. Se socou não manda durante 10 anos na Guiné-Bissau. Ilírio, por amor de Deus.
a minha luta e em defesa da verdade. Minha luta e para a voz dos injustiçados que estão no silêncio, com medo, que receio, é ouvido, Elírio. Não diz a palhaçaria, Elírio. É regime nada que está lá. Vou contar a verdade que é que fui fadia demitir, pedir demissão desse cargo. Povo guinense. Não quero me falar boas, mas para cada quem entendeu bem aqui, mister. Um marci só com o cacai, primeiro, e cacai. Para mim é banana de 5 milhões. Para mim é de 5 milhões. O Marci Socó, cacai. Depois, em que está arrependido de Tcherninho, de conversa que eu vou falar no telefone, como minha nome estava na lista de jeans que estava a fazer golpe de Estado. Me canta isso aqui lá. Vou falar, minha nome estava lá. De Brema Camara estava lá. Tcherninho, a mim que carrega telemóvel de jeans. Pelo menos 12 elementos, a mim. Que manda carregar telemóvel partindo ali de Portugal para Guiné-Bissau. Para mim, está farto do regime. Está farto do turismo que está a implementar na Guiné-Bissau. Na base de sofrimento, vou matar mangardins. Vou matar bebelote na brincadeira. Que jovem. Que bazuca. Vou manter o caixão lacrado. Sim, corpo, só que panos ou que pedras, vou dar a família para enterrar. Num de corpo de bebelote, Tcherninho, conta dintas. Conta dintas, Tcherninho, que é que vou fazer corpo de bebelote? Se me fiança, vim-lhe publicamente, para que a cena me doca que não é bem papel. Vou fazer exumação de restos mortais que enterrado, que é falar com o meio de bebelote. Vou dizer, se vou olhar corpo de bebelote, dentro de Kikaula. Tcherninho, que pecado de eu cometi na vida, e tio, vou falar com o meu amigo ali na Portugal, na minha quinta-feira, bancasse-me que, ali diz, testemunho sem, a mim está firmando na estrada, na minha barra, na perna, o Tcherninho. Quatro facadas, mantido de pé, encontrava sempre com uma, minha subiu 20, um som não fica aquela. Suma que não fica com som. Tcherninho, o nome na chamada na Portugal, na tudo quanto é lado. Mas a família de Bebelote merecia a verdade. Família de Bebelote merecia calminha, respeito, consideração, reconhecimento. E capa bota um corpo, boba que é mancasse naquela zona, botiga, boba, bobim fazer, como? Bobim ter um caixão, tudo lacrado, bom meter objetos dentro para falar com uma pecaruca que está lá. Aquilo é pecado, Tcherninho. Aquilo é pecado. Vou contar onde é que o corpo está nele, bebelote. Aliás, onde é que vou queimar? Vou contar só onde é que está. Tcherninho que presta guineenses, Tcherninho que presta. Tcherninho quer seminar de carreira militar, nem quer fazer carreira militar, guinenses, nem quer fazer academia militar. Tcherninho é alguém que está com um ar-condicionado. António ainda é que de um dado para caos. Nascer militar, para bater com um ar-condicionado. Mas é pecado e demais. É de tristeza, Tcherninho. Bussei na minha garanda que ser minha mamãe. Bussei na minha mamãe de 70 anos, bucamba para uma criança de 17 anos. Bom dia, só como é que é. Como é que a coisa contorna? 360 graus. Canto famílias que acabou de Tcherninho, nunca pude para sofrer. Só porque se Socona mandou para fazer aquilo outro. Se Socona cair. Se Socona acabar para matar e não morrer no desastre do avião. Boa calma, boa pera. Sinais de avião dado de manga de beza se Socó. Se Socó se fina ser no avião. Se só conseguir financiar no avião, guinenses. Se que acaba no avião, ainda acaba com tiro. O amigo fala, moço.
Buka puri toma balandas, buna humilhão, aprendi babu, buna chuto, bajuli, mambali, baquessas, que, tudo. É grandes chefias militares, buna brinca aquelas. Não calma, guinenses. Não pedi Deus para que nenhuma doença que mantenha para filho de gente, é menino, sim, no fulosó. E fulosó para manter calma onde que está nele, porque a nós tudo que tem amor no coração, a nós tudo que tem amor no coração, não tem bardado no nosso coração. Ha! Não pode bater ninguém em outro. Mas aqui chega de causas de vidas humanas, não está falando, basta. Basta. Bo, canto envenenamento, canto de índice que morreu, que é matado durante o mandato de Sissoko, através de ordens de Tcherninho. Tcherninho já pesou só 50 kg ou 49 kg. Canto de índice que é torturado, que é espancado. Quer dizer que o Tcherninho tem a capacidade até de matar cima a mesa, impossível, para ver se socou. Tcherninho ainda viveu com dinheiro de sangue. Tcherninho ainda viveu com dinheiro de sangue, sofrimento do povo. E Tcherninho tem que executar, guinenses. Tcherninho tem que executar. E tem que executar. Cabo Medi. Tcherninho tem que executar e para dogolá-lo. Bota tomar menino, bobar, violar, bota fazer tudo o que bota fazer, bota uma curva, bota na metade lá das zonas do estado ali no Correia. Em plena luz do dia. Para mim de quê? Ou em luz da noite também. Para mim? E cabe ali pena. E cabe ali pena, gente. O único que eu queria falar, moço, Guinness, a minha doca, um fazer parte da aberração da poder que chama Umar Sissoko. A minha doca, um fazer parte da aberração que causa um dia na chamada Tcherninho. Um fazer parte da aberração que no chamado Botchekandé. Mas é triste. E é triste. Portanto, a única que eu queria falar, moço, minha irmãos, e para não sofrer, para não pôr fé e esperança, para ver dias melhores da mim. Nós estamos juntos. Guinness. Um abraço. Ah, para falar com a minha barra, nós estamos ali no restaurante, calça sábia osso. Calça muito sábia. Está um ambiente saudável, diz angolanos, bem ali no restaurante, olha, não é balha, balha lá. Suma outra coisa. Por uma boa fazer força, bom dia, boa passa. Nós estamos tudo juntos. Bom, não é para a boss. No restaurante. Um abraço.